Tá filmando ao contrário, tá né? Filmando? Agora eu tô. Que horas são? São 11h16. Nós estamos desde as 8 da manhã tentando chegar na reserva indígena. Nós ainda não chegamos perto da reserva indígena. Eu não sei quando a gente vai chegar perto. Ou se vamos chegar. Estamos com fome, brigando. A culpa é dela por a gente ter demorado tanto. Vai, vamos. Você, né? Okay.